Muito bem, sextou! A gente fica assim bem à vontade aqui na nossa casa, viu? Na verdade, quinta-feira, ó, comecei errado, tô doido. Já tô querendo entrar no final de semana, hoje é quinta-feira, amanhã é sexta-feira, inclusive, o programa de amanhã tá incrível, viu? Mas, ó, a gente vai ficar juntinho aqui até o meio-dia com o melhor do entretenimento do nosso programa. Tá só começando e você é nosso convidado aqui pra ficar bem à vontade, essa casa aqui é a sua, tá? Ó, já estamos no ao vivo aqui na TV Difusora com o programa e o programa de hoje tá imperdível. Nós vamos conversar com um especialista sobre dores nas costas que aparecem com a má postura. Tem muita gente que acha que tá sentando corretamente, dormindo corretamente. As atividades que a gente faz durante o dia, né, todas elas podem trazer diversos problemas para a nossa postura. No nosso programa de hoje também tem dicas para mulherada escolher um vestido certo para cada ocasião e tem também muita música com uma dupla que é lá de Goiânia, mas fez do Maranhão a sua nova casa. Montana e Rafael, e claro, tem você aí do outro lado participando com a gente. Não é mesmo, Jéssica Lima? É isso mesmo, Iago Brandão, hein? Você aí de casa, bem-vindo ao Tudo de Bom. Já começa a participar no nosso WhatsApp, mas nas nossas redes sociais também. Eu quero muita mensagem, eu quero foto. Ai, deixa eu ver o que mais. Eu quero até foto do que você tá fazendo pra almoçar, pra fazer inveja aqui pra gente. É o nosso WhatsApp, 991461852. Participando, tá na tela aqui. Coloca, ó, não esquece de colocar o nome, a cidade que você tá falando ou o bairro também, viu? Tem que mandar, ó, tudo certinho, tá bom? Pra gente poder fazer, mandar esse alô especial, ó. Vamos no Instagram do Tudo de Bom? Eita, que é só foto linda, hein? Lá você fica por dentro de todo o conteúdo que rolou no dia do programa e também o que vai rolar no dia seguinte. Então, de segunda a sexta-feira, a gente sempre tá lá fazendo live, fazendo postagem das nossas fotos, nossos entrevistados. Você fica, ó, ligadinho no Tudo de Bom no Instagram também. E claro, né, o Instagram da Difusora, Difusora TV, aqui, ó. Você fica por dentro de toda a nossa programação, tanto a programação local, quanto a programação da rede também do SBT, ó. Programa da Maísa, qual a escala da Lívia Andrade você está hoje? Tem muitas brincadeiras e muitas promoções lá também. Esse é o Instagram da Difusora, a gente fica, ó, sempre se encontrando por lá. Opa, bom demais! Ó, o nosso WhatsApp de novo na tela. 991461852. Esse é o número pra gente, ó, ter essa conversa ao vivo no Tudo de Bom de hoje. Mas, mudando de assunto, vamos entrar na nossa primeira pauta de hoje. Ó, uma grande parte das pessoas possui dores na coluna. E isso é resultado de uma má postura ao longo da vida. Seja ao dormir de maneira incorreta, sentar errado também. Hoje, o fisioterapeuta Igor Gomes vai falar sobre essas questões que nós, maranhenses, enfrentamos. Bom dia! Bem-vindo, Igor! Tudo bem? Ó, tudo de bom. Olha, ele levantou um meio cavaleiro, muito educado. É um gentleman. Tudo bom? Pode ficar à vontade, Igor. A casa é sua. Eu vou até sentar, né? Tentar sentar de maneira correta pra ele não fazer essa avaliação. É verdade, a gente vai estar super avaliado hoje. Então, vou estar super sentado. Super direitinho, isso, de maneira ereta. Porque, assim, a gente não tem cuidado. Eu falo a gente porque, assim, eu acabo incluindo também o Iago, não sei se você, né? Mas, assim, nós temos muita dificuldade em ter essa maneira correta de sentar. E isso, ao longo de um tempo, acaba trazendo uma dor, um desconforto nas costas, na hora de caminhar, na hora de deitar, na hora de dormir, na hora até de brincar com os filhos. É, isso é com relação a esse problema mesmo que a gente tem, essa falta de atenção? É um dos motivos para as dores na coluna, está relacionado à postura. Então, às vezes, não se toma o devido cuidado, como sentar, como deitar, como levantar, como dirigir, como usar o celular da forma correta, como usar o computador. E essa postura mantida por muito tempo acaba trazendo algumas compressões em alguns pontos da coluna, trazendo dores. E pode dar problemas, inclusive, facilitar problemas como, por exemplo, a hernia de disco. Nossa! Acho que o mais complicado é o policiamento, né, da postura todos os dias. Porque muita gente deixa para se policiar, né? É, quando já estão com algum problema, quando já estão com uma hernia de disco, como você já falou. Quando já estão sentindo dores, essa região da lombar, quando fica muito sensível, né? Provavelmente já é um problema associado à coluna, não é mesmo, Igor? Com certeza. E as pessoas, tu falaste sobre a maneira correta, sobre sentar, né? As pessoas têm muito a mania de sentar arriada aqui, sentado praticamente aqui na parte mole, aqui do bumbum, aqui na região
do cóccix. Olha né? só. Assim? E essa postura mantida por muito tempo acaba sobrecarregando muito a lombar. Olha gente, só, Igor, essa é uma maneira preferida das pessoas assistirem Exatamente. Série. Série, ele na TV, gente, no sofá, relaxa. Desse jeito aqui, ô câmera, tem como ver como a gente tá deitado? Voa, voador, aqui, voa, voador. Olha você, só, então esse jeito aqui... Você que vai maratonar... Né, maratonar não é muito, série. Não é muito bom, eu tô aqui só exemplificando, pessoal. A forma correta, Iago e Jéssica, é tentar encostar esse ossinho aqui do bumbum sobre o assento, né? Esse ossinho chama-se isquio. Isquio. É uma porção do osso ilíaco. Né? Então, quando ele está bem encostado aqui, por exemplo, aqui no sofá, que não é um local tão correto, seria o ideal melhor uma cadeira, né? Ele força a sua coluna ficar numa posição ereta. Uhum. Né? É claro que nós não vamos conseguir ficar nessa posição por muito tempo, então Sim. é sempre bom estar, de vez em quando, dando uma mexidinha de um lado para o outro, levantar. Para se tornar mais confortável. Isso, para se tornar mais confortável, se movimentar um pouco, porque... O nosso corpo ele não foi feito para ficar o tempo todo na mesma postura. Ah. Ele foi feito para estar em movimento, né? Fazer atividade física, ajuda no processo circulatório. Então é importante isso. Muito bem. Ó, Jéssica, a gente preparou agora alguns problemas que a má postura, problemas possíveis que a má postura no seu cotidiano, no seu dia a dia pode te trazer, não é mesmo? É, isso mesmo. Pode levantar, produção? Então, simbora aqui. Olha, eu tô vendo uma coisa aqui, gente. Não é de verdade, não, né? Não. É de brincadeirinha. Pode ficar aqui certo, no meio, aqui, tudo de bom. É todo seu. Então... Ah, sim. E produção? Vamos lá pra primeira, ok? Coloca na tela. Produção, vamos lá aqui, ó. Aí eles preparando problemas que você pode ter com má postura. A hérnia de disco que você falou agora há pouco, né? Exatamente. Então, esse problema vem realmente ligado à má postura. Isso. Não é nada que vem passado de geração para geração. Não, é um problema também genético. É um problema também relacionado a captores posturais, né? Por exemplo, nós temos três captores posturais principais, que são olhos... APM, né, a oclusão dentária, uhum. né, faz parte disso também, por isso a importância também do dentista nesse processo, e os pés. Então, se tiver, por exemplo, uma alteração visual, por exemplo, uma miopia, a tendência é você projetar a sua cabeça para frente, e só isso já vai prejudicar a região cervical. Isso então... tem acontecido até comigo. Meu Deus do céu, assim a gente fica... Exatamente, tende a pressionar isso, a região aqui da cervical. Ou então uma alteração aqui na ATM, por exemplo, o queixo para frente, você vai projetar para frente. Entendi. Você é para trás, vai projetar para trás. Entendi. Ou então uma alteração no pé vai alterar a conformidade dos joelhos e vai assim também prejudicar a coluna. Agora, algo que acontece bastante, Jéssica e Iago, é... os movimentos errados, né? Na hora de carregar um peso. Então, às vezes a pessoa vai procurar pegar um peso, por exemplo, até na academia mesmo, em casa, ao pegar um objeto pesado no chão e faz esse movimento de flexão. Só? Exatamente. O que acontece aqui com a coluna lombar? O disco intervertebral, que é essa estrutura que fica entre uma vértebra e outra, que são ossos da coluna, se projeta para trás. Ao se projetar para trás, ele pressiona a medula, pressiona a dura mater e, por vezes, se desloca aqui para a lateral. E ao ir para a lateral, pode pressionar um nervo, trazendo dor nessa região aqui lombar e podendo até irradiar para a perna. Mas a coluna está muito torta. Está parecendo com uma coluna Exatamente. Que eu conheço. A minha? Não. Tem mais aqui, além da hérnia de disco... Quais problemas você pode ter por uma má postura? Dor muscular. Eu acho que foi o que você acabou de falar também, Exatamente. Né? Você agachando de maneira incorreta. Vem aquela dorzinha chata para dormir, para sentar. Quando você deita de forma incorreta, né? Quando você dorme ali naquela posição incorreta. Às vezes você fica de um jeito ali que a sua cervical fica sendo pressionada. Uhum. Então aquele grupo muscular fica tenso e acaba comprimindo estruturas importantes da região do pescoço. Isso pode trazer, por exemplo, uma torcicolo. Ou então passar muito tempo numa posição sentado de qualquer forma. Ou então no celular por muito tempo, isso pode...
pode prejudicar o pescoço, pode prejudicar a região lombar. Acho que é o mais fácil de todos os problemas é ter dores musculares com a má postura. Você tem algum truque, alguma dica básica, por exemplo, a pessoa que, sei lá, dormiu errado. Jéssica passou a noite inteira se virando, se batendo, tendo insônia, pesadelo, sonhando com um monte de coisa. E aí não dormiu bem. O que ela poderia fazer no dia seguinte para que ela evite ou então amenize essas dores musculares? Certo, vamos começar pela prevenção. Primeiro, dormir da forma correta. Né? Então, já vai. Eu posso então abraçar o maridão assim, porque a gente gosta de passar as pernas assim. Dormir de conchinha. Não, porque a ergonomia do marido às vezes não ajuda muito nesse processo. Então, deu problema. O ideal seria, vou deixar essa coluna aqui, o ideal seria que colocasse, deitasse de lado com um travesseiro entre as pernas, do joelho até o tornozelo, um outro travesseiro aqui, como se fosse um urso de pelúcia, e outro travesseiro aqui, na lateral da cabeça. Um travesseiro que não seja nem muito alto e nem muito baixo, que tenha uma conformidade, que mantenha o alinhamento da coluna. Então essa é uma forma boa. Ou então de barriga para cima, né? Ah, mas arrancar. É uma forma, né? Então pode colocar o travesseiro aqui e outro travesseiro debaixo dos joelhos. Essa é uma forma. Então, outra dica, ao acordar, se alongar. Se alongar sempre. Então pode flexionar o joelho para cá, flexionar o joelho para lá, levar o joelho para um lado, levar para o outro. Então são coisas que ajudam no dia a dia para que você tenha uma conformidade melhor da coluna. Muito bem, temos mais problemas aí que você pode ter por má postura. Já falamos de hérnia de disco, falamos agora de dores musculares, mas temos mais que esse aí eu já tive. Já teve, é cruel esse aí. Dói muito. Dói demais. Torcicolo eu nunca tive ainda bem, mas eu já vi pessoas que não conseguem mover o pescoço de maneira nenhuma e se tenta, chora de tanta dor. Isso aconteceu contigo? Já, eu já passei 2 dias de torcicolo, 2 dias. Isso é normal, né? Isso, assim mesmo? Isso, até mais, né? Pode ficar até mais dias. É, às vezes não só na forma de dormir, que vai prejudicar a região cervical, mas eu já vi casos de pessoas que foram espirrar, que travaram a cervical, tiveram uma torcicolo cervical. Mas por que trava? Se é um mau jeito que a pessoa dá? Exatamente, é um mau jeito. É uma conformidade errada ali da região muscular e de alguns discos que ficam ali na região cervical ou na região lombar, o local que foi afetado. Olha, a gente tem mais algum problema que você pode ter com uma postura que o doutor Igor pode falar pra gente? Ah, tá. Lesão por esforço repetitivo. Ah, sim, quando a pessoa faz muito a mesma coisa, né? Exatamente. Eu estava agora com um paciente e ele me relatou que um dos movimentos que ele fazia bastante no trabalho era esse aqui. Ele estava aqui a mesa dele, do lado mais para trás, a impressora. Então, todo dia ele fazia este movimento, todo dia fazendo, repetindo esse movimento. Isso foi lesionando a região lombar dele. Então, e aí não teve jeito. Exatamente. Teve que ir pro tratamento. Teve que ir pro tratamento. Isso pode, pode ter algum problema, por exemplo, no computador? Computador também, é muito comum. Principalmente por conta da ergonomia. Então, quando for usar o computador, é sempre importante observar primeiro a forma como você senta. Os pés têm que estar devidamente apoiados. Depois, a forma como o joelho fica conformado, ele tem que estar a 90 graus, o quadril a 90 graus. E também o osso do bumbum tem que estar bem encostado no assento que você está. A sua coluna tem que estar bem encostada. E o monitor do computador, o seu olhar tem que estar na parte superior do monitor do computador. Olha. Mas se você tem algum problema como hipermetropia, que é a dificuldade de enxergar de perto, aí eu sugiro que você abaixe um pouquinho mais o computador, porque senão vai ficar com aquela postura de vovô. Vai levar o pescoço para frente, exatamente, né? Tentando enxergar e pressionando a região cervical. Olha só, tem mais alguma produção? Só mais um pra gente poder. Problemas que você pode ter por má postura. É, cefaleia. Cefaleia. Dor de cabeça. Com certeza. Né? Uma das áreas que provoca bastante dor de cabeça é essa região cervical, principalmente a cervical alta. Então, novamente, essa postura de ficar com a cabeça dessa forma
pode prejudicar uma estrutura chamada núcleo trigeminal, trazendo dores de cabeça. Olha só, gente, eu não sabia que tinha tudo isso, Iago. É muitos problemas. São muitos problemas. Você já sentiu dores musculares? Eu senti muito torcicolo já. Eu sinto um pouquinho de vez em quando eu durmo mal. Sim. Eu amanheço bem dolorida. E fica até um questionamento pro pessoal que tá assistindo nosso programa. Você aí de casa, o que que você já teve, o que que você acha que você já teve de problemas com essa... Porque a gente sabe, né? Quando a gente não tá sentando corretamente, dormindo corretamente, quando aparece uma dorzinha aí, o que será que eu fiz? Que será? E você aí de casa, participa através do nosso WhatsApp 991461852. O Igor tá esclarecendo aqui problemas que você pode ter com o hábito da má postura. Olha só, inclusive, vamos sentar ali no nosso... Vamos. Ok, eu vou levar até aqui esse celular. Pode levar. Olha aí. Eu tava esperando darem um close no olho do nosso Igor. Ei, né? Doutor Igor, me presta seu celular, Iago. Certo. Por exemplo, esse bonitinho aqui, ó, as pessoas não vivem sem. Sim. Né? É dentro do ônibus. Na hora do trabalho, às vezes tá no computador, aí tem que olhar alguma mensagem, checar alguma coisa, né? Alguma mensagem que chegou de empresas, até pra trabalhar, a gente precisa, né? E a gente fica assim, né? No ônibus, tá desse jeito, com fone, às vezes tá caminhando também com a cabeça baixa. Isso. Qual é o problema que este celular pode causar, né, na nossa postura e aí a gente acabar tendo um pouquinho dessas doenças por conta dele. É muito comum as pessoas usarem o celular dessa forma. Demais. Não é? Então, dessa forma, você está comprimindo toda a estrutura cervical e dorsal e isso, com um tempo de uso prolongado, pode tensionar esses músculos aqui do trapézio, pode tensionar esses músculos aqui da nuca, esses músculos aqui laterais do pescoço, e isso vai trazer desconforto, isso com o tempo vai trazer dores de cabeça, isso com o tempo vai trazer uma série de problemas. Então, qual é a minha sugestão? Novamente, lembrando da bacia, né, dos ossos do quadril, encostar bem esses ossos do quadril no assento, só isso já vai forçar a sua postura a ficar da forma correta. Então, levar a postura da forma correta e usar dessa forma aqui. Eu sei que não é tão comum nós vermos, né, as pessoas usando dessa forma, mas essa é a forma mais confortável, principalmente se você trabalha com utilizando o celular o dia inteiro. Então, aqui você pode digitar suas mensagens, aqui você pode olhar sua rede social, fazer tudo, ou então assim, mas ninguém vai conseguir ficar esse tempo todo, então fica assim. Muito bem. As crianças também, tem muita gente que tem filho, né, as crianças passam a tarde inteira, geralmente brinca muito assim, né, sentado, mexendo com as coisas, já é uma forma de prevenir para no futuro essa criança não ter problemas na coluna, enfim. É, o ensino vem de casa, né, os filhos observam nos pais, eles aprendem observando mais os pais do que puramente o pai falando, né? Então, o exemplo é acima de tudo. Pronto, aí o pai que assistiu no nosso programa já passa por filho. É verdade. Olha, muito obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. De verdade. Olha, no Instagram dele você vê várias postagens assim bem legais, explicando. Muito legal. Muito obrigada, doutor Igor. Eu que agradeço. O espaço está aberto, né? Para você voltar quantas vezes você quiser. Obrigado. Agora, olha o tanto de mensagem que a gente vai ler agora no 991461852. Pode continuar sentadinho, curtindo o nosso sofá pra gente interagir com os nossos telespectadores. Vem com a gente. Será se tem mensagem? Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Bom dia. Manda um abraço pra Stefane. Stefane tá falando da onde? Bom dia. Sou o João Nadson de São Bento. Olha, beijo pra vocês. Beijo São pra Bento. Turma de São Bento. Ah, tem mais aqui, ó. Ângela de Barreirinhas e tá ligadinha no programa. Ângela é linda, fico muitas horas sentado. Isso é muito prejudicial à coluna? Ele falou que sim, né? Que o nosso corpo sempre tem que estar em movimento. Nem muito tempo caminhando, nem muito tempo sentada. Manda um alô pra mim, por favor. Aliás, pra mim e pros meus príncipes, Ryan e Richard. Olha, sou muito americano hoje. É, os dois filhos estão assistindo o nosso programa. Eu sou a Tati, sou do Sol e Mar. Eles que pedem pra mim mandar o WhatsApp pra vocês. Então, por favor, manda alô pra eles. Ô, Richard, ô, Ryan. Tá tudo bem com vocês? Gente, as crianças adoram Tudo de Bom, né? Eu acho bacana que a família se junta na frente da TV. Às vezes a mãe tá ali limpando a casa, fazendo a comida, mas os filhotes estão assistindo ao nosso programa. A gente fica fazendo companhia pra eles, né? É verdade. Bom dia, manda alô pra mim e Maiara do Monte Castelo. Adoro assistir esse programa. Tá aqui pertinho da gente. Tá convidado pra vir qualquer dia assistir aqui pessoalmente, viu? Fica à vontade.
Tem mais, bom dia, manda um abraço pra mim, ó, Diego Henrique, deixa eu ver. Olha, Diego Henrique. Told you. Todo falei... chique. Tem mais gente aqui participando? Manda beijo, meu nome é Juliana, eu sou do Anil. Olha, Iago, você já percebeu como eles já estão treinados? Já estão mandando a foto com o nome, o endereço, o telefone, o tipo sanguíneo. Tudo certinho. Tudo agora, certinho. A gente vai para aquele momento, viu? Prepara a câmera do seu celular, você que está assistindo o nosso programa. A gente vai tirar a nossa fotinha junto dessa quinta-feira. A gente se prepara todo dia para ter esse encontro. A gente vem na beca, todos lindos, né? Para fazer essa foto com você, vamos? Vambora. Pega o seu celular... Faz uma foto com a gente aí na sua televisão e manda pro nosso WhatsApp, tá bom? Agora! Um, dois, três e... Foi? 9914... Ah, já é muita foto! É pra parar, já! 9914-6252, esse é o nosso WhatsApp. Já já a gente vai querer ver essas fotos, tá bom? É verdade, tirou. Olha... Beleza? A gente vai pro intervalo, é rapidinho, porque a gente já tem muita música. E no próximo bloco tem dicas pra você aí, mulher, ó, escolher aquele vestido e ficar super elegante, viu? Não saia daí! Você é tudo de bom. De volta. Quinta-feira eu tô com um cheirinho de sexta, cara. Quero logo que chegue sexta, mas o programa de hoje tá tão bom que eu quero terminar logo esse programa. Tenho certeza que você vai gostar muito do que ainda vem por aí, ainda hoje no nosso programa. Agora, mulherada, presta atenção, viu? Ó, os vestidos são escolhas clássicas pra deixar elas mais femininas, mais bonitas, mais belas, mas muitas vezes elas ficam em dúvida com relação ao comprimento, com relação à estampa e às ocasiões corretas para usar. Para tirar essas dúvidas, a gente recebe no Tudo de Bom a Vivi Mesquita, já está aqui na nossa sala. Bom dia, Jéssica Lima, essa morena linda do seu lado, 1,5 m, não sei quem que é a mais bonita de vocês duas. Hoje aqui a gente tá assim, a loira e a morena, né? Tornou é o tchan, bate aqui. Prazer te receber novamente no Tudo de Bom. Ela que já, assim, né, figurinha marcada, ela deve ficar Cavalcante, já veio várias vezes falar do Bazar, no Tudo Antigo, Tudo de Bom, agora tá na Casa Nova. Bem-vinda, cabelo tá grande também, hein? Tudo novo. Tudo novo. E hoje a gente vai falar de um assunto que é muito importante, né? Porque, assim, a moda tá presente no nosso cotidiano, né, Vivi? Você é blogueira também, empresária, você trabalha com isso. Então, assim, as pessoas, não só o homem, não só a mulher, mas como o homem também, se vestir bem, se sentir bem, faz uma coisa maravilhosa na nossa autoestima, não é verdade? Isso, e é importante lembrar que a moda, ela é democrática, a moda, ela é para todos. Ah, eu não tenho, Vivi, o corpo que é padrão de beleza. Não tem problema, a moda é para você também. É, até porque a beleza tá em todo mundo, isso, né? O grande segredo é você acertar o vestido ideal pro seu corpo. Isso, que é o que a gente vai falar hoje sobre vestido. Eu, por exemplo, né, nessa nova temporada do Tudo de Bom, eu tenho usado bastante saias compridas, vestidos longos, coisas que eu jamais imaginei usar. Porque assim, eu me achava muito baixinha. Só pode usar de salto, não dá pra usar com rasteira. E às vezes eu não gosto de andar de salto. Então eu tinha muito medo. Mas eu digo, não, novo Tudo de Bom, então vou mudar um pouquinho o meu estilo e vou trazer essas coisas mais longas também, que eu acho que ficou legal. Sim. E eu gostei. Eu arrisquei e gostei. Eu acho que esse é o primeiro passo do pessoal de casa. É, eu acho que tudo... Primeiro lugar é o bom senso, né? Sim. Você usar a roupa exatamente do seu tamanho, né? Nem uma pontuação a mais, nem uma pontuação a menos. É, pra ficar muito justinho também, até porque, né, o que você ajusta, você evidencia. É, verdade. Então, eu acho que o primeiro passo é esse. E pra todos os tipos de mulheres, existe um truquezinho aí de estilo que você pode dar a sensação de ser mais alta, dar a sensação de ter mais seios, dar a sensação de diminuir o quadril. E eu tô aqui pra falar isso. Ó, tem uma arara aqui maravilhosa, né? Cheia de vestidos aqui de todos os tamanhos, né? Todos os modelos clássicos também, né? Isso. Você quer começar por onde? Vamos lá. A gente vai falar hoje de três tipos físicos. Vamos falar, o primeiro tipo físico vai ser o retângulo, que é a menina que tem o ombro da mesma medida do quadril e a cintura também. Uhum. Então você cria a ideia de um retângulo. Sim. O ideal, o que toda menina quer, é ter aquele corpo... Violão. Ai, gente, aquela cinturinha. Cintura fina. Aquele tipo meio americano, né? Pronto.
Mas isso não é bem a realidade. Principalmente das brasileiras e das maranhenses. Exatamente. Viu? Mas nós temos um truque pra isso. Tem? Qual? A Lígia vai entrar pra... Nossa, gente, hoje é só mulher bonita aqui nesse programa, né? Outra loira aqui, ó. Duas loiras aqui. Oi, Lígia. Bem-vinda ao Tudo de Bom. A Lígia, olha que linda que a Lígia é. Esse vestido seria pra uma moça com corpo retângulo, onde ela não tem a cintura evidente. Então a ideia é o quê? Chama atenção pro quadril com uma saia Eva Z. Que é esse tipo de saia, exatamente, né? Chama atenção pro quadril e marca a cintura. Cria a ilusão de uma cintura pra você chegar perto daquele formato de ampulheta. Ah, entendi, né? Então você dá um destaquezinho pras pernas, e marca, né, a cintura. E marca, pronto. Pronto. E fica aquela coisa bem esvoaçante, exatamente, né? Bem elegante. Olha, muito linda você, viu? Parabéns, tudo de bom. Tem outra dica também? Temos sim. A gente vai também ter a dica pro corpo que é um formato de triângulo. Qual que seria esse corpo? O triângulo é a maioria das mulheres. Por exemplo, o meu corpo. Eu tenho o quadril bem mais largo que a minha parte superior. É? E tenho os seios pequenos. Ah, então... Enfim, né? Enfim, uma mulher tão linda desse jeito tá dizendo que o corpo é triângulo. Então como que é ideal pra isso? Ah. Já que os meus seios são pequenos, o meu quadril é mais largo, eu não chamo atenção pro meu quadril. Não, o quadril então não vai ficar em evidência. Não chamo atenção pro meu quadril, eu chamo atenção pros meus seios. Ah. Então eu coloco babado, eu coloco ombreiras, eu coloco tudo que for de cor, tudo que eu puder chamar atenção, eu coloco pra minha parte superior. Ah, legal! E isso vai me dar uma equilibrada. Quem me olhar vai ter a sensação de que o meu ombro é da mesma proporção do meu quadril. Isso acontece bastante nesses conjuntos que a mulherada tá usando bastante. Eu até usei uma vez no programa, que é o cropped com um saião, né? Pronto. E às vezes tem uns croppeds que são, né, com o ombro mais à mostra, com os babados. Exatamente. E a saia lisa. Exatamente. Se você tem pouco seio, então o ideal é que você chame a atenção pra sua parte superior. E aí você tenta equilibrar com a sua parte inferior, olha, que é maior. Olha, inclusive tem até aqui, ó. Esse aqui tem uns babados em cima. Tirar? Pode. Olha só. E ele tem aqui, ó, a manga mais comprida, mais larga. Então esse vestido também poderia ser para uma pessoa de corpo triângulo. Olha, a gente tem mais uma amostra de vestido. A Lígia vai entrar com um agora. Pode entrar, exatamente, Lígia. Isso que eu falei. Pode entrar, fica à vontade. Olha, meu Deus, essa troca de roupa tá muito rápida aqui no Tudo de Bom. É tudo ao vivo, viu? Ah, então é disso aqui que você, pronto, tá falando, é disso que eu tô, né, falando. Você chama atenção pra sua parte superior. Você coloca uma manga diferente, uma manga bufante, uma ombreira, como eu falei. E isso vai dar a impressão que o seu ombro é da mesma proporção do seu quadril. Ah. Se você quiser também dar uma cinturada pra você não perder, porque geralmente quem tem o corpo triângulo tem aquela cinturinha fina. Mas aí, se você quiser dar mais uma evidenciada, vai ficar perfeito. Vai ficar linda. Exatamente. Né? Então, a parte de cima vai ficar volumosa, a parte de baixo vai ficar elegante, você ainda vai ficar com a sua cintura ainda bem mais marcada. E tu percebe, Jéssica, que é um look clássico, extremamente elegante, mas que tem um toquezinho de sensualidade. É verdade. Na medida certa. Na medida certa. É o sexo sem ser vulgar que tá na moda. Exatamente. Né? Muito obrigada aqui, ó. Lá vai ela de novo. Meu Deus, eu quero só ver se ela vai conseguir se vestir mais rapidinho pro próximo. Agora você falou que são três tipos, né? A gente já falou do corpo retangular, né? Que aquilo aqui é tudo, eu acho que esse é o meu. Tudo igual. O ombro com quadril e pouquinho, não tem tanta, exatamente, cintura. Você falou do triângulo que é mais ou menos parecido com o seu corpo, exatamente, que a gente evidencia um pouquinho a mais a parte superior. E qual é o outro? Nós vamos falar hoje, agora, de um tipo que é bem comum, que é o tipo oval. Oval. O que, que é o biotipo oval? A maior medida desse corpo é o abdômen. Ah, é, mas é. Então, geralmente, aquela menina que tá um pouquinho acima do peso. Essa menina vai ficar fora da moda? Não. Não. Vai poder usar vestido? Vai. Como? O ideal é que essa menina, lembrando, use a pontuação exata. Não use nada menor, porque o que você aperta, você evidencia. Não use nada maior, porque vai dar a sensação que você está mais acima do peso, uhum, ainda.
Você usa a sua pontuação correta e você tenta disfarçar o que geralmente as meninas que estão um pouquinho mais acima do peso não gostam, que é ombro. Uhum. Que é braços, essa partezinha, essa aqui. Parte. Você coloca uma manguinha que não precisa já aí, você não coloca uma bufante porque vai chamar a atenção. É verdade, uma coisa você discreta. Coloca algo discreto e você tenta chamar a atenção para a parte mais fina do seu corpo, uhum. que é o tronco. Então você evidencia, você põe colares, você chama a atenção pro seu rosto. Pro rosto, né? Pra essa parte do pescoço. Exatamente. E tenta trazer a tua linha da tua cintura logo abaixo dos teus seios. Ah. Então se você puder usar algo que tenha um nozinho, você chama a atenção pra cá. Ah, entendi. E o resto do teu corpo vai passar despercebido. Ah, entendi. A gente já tem mais um modelo aqui. Aí, esse tá lindo. Nossa, esse pra passear no shopping, hein? Tá demais. Olha, então é disso que ela tá falando. Pronto, ó. Você traz pra cá, chama atenção aqui, já logo abaixo dos seus seios. Se você quiser deixar o decote um pouquinho aparente pra que você chame atenção pra essa parte do seu corpo e o vestido do tamanho do seu corpo, na medida certa, sem mais nem menos. Se é 42, não vamos pro 43, vamos. Nem pro 40, né? Vamos ficar no 42. Eu acho que é isso, a gente tem que assumir a nossa pontuação. Exatamente. Né? Pra gente não passar vergonha e não pagar mico na rua, né? E aqui, olha, pode perceber que ela tem as pernas lindas e deixou em evidência a perna. Exatamente. Também, né? Geralmente as pessoas que estão acima do peso têm as pernas assim, umas coxas bonitonas, né? A gente pode mostrar também, não pode? Pode, fica à vontade. Sem problema nenhum. Muito obrigada. E assim, aqui a gente tem modelos longos, né? Modelo longo, mulheres baixinhas podem usar? Podem usar. Um truque para meninas baixinhas que querem dar aquela ideia de ser mais alta. Sim. Sandália nude. Sandália nude. Isso vai te alongar. E tanto pode. E o ideal é que se você for usar, por exemplo, um escarpão nude, deixe essa pontinha do seu pé à mostra, porque isso dá a ideia que você é mais alta. Vai ficar alongada, muito Exatamente. Bem. E usar um curtinho, qualquer pessoa pode usar, só pessoas altas, como Não, é que Não, o curtinho você, qualquer pessoa pode usar, agora lembrando do bom senso que eu falei, e você saber em qual ocasião você vai usar. Né? É. E o curtinho na medida certa, é, não sim. tão curtinho para as meninas mais altas, porque aí vai ficar mais curto ainda, e para as meninas mais baixas também não. Tudo na medida certa. Tudo na medida certa. Vivi, olha, sua participação hoje foi sensacional. Tirou as dúvidas da garotada, da mulher, da garota não, da mulherada, da garotada também que quer presentear a namorada, quer presentear a mãe, a avó. Todo mundo pode usar vestido, viu? Essas dicas maravilhosas, tudo de bom, você encontra no Instagram também da Vivi, né? Muito obrigada por ter vindo. Agradeço, nosso espaço está aberto pra vir dar várias dicas pra gente de looks maravilhosos. Eu acho que da próxima vez a gente pode falar de calças, né? Cintura alta, cintura baixa. Boa. Né? Muita gente tem dúvida. Inclusive, eu estou de calça hoje aqui, né? Meio jasmine. Enfim, muito obrigada pela sua participação. Iago, será que o nosso WhatsApp bombou? Eu acho que sim. Com certeza, com certeza. Já já a gente vai ler muito WhatsApp 991461852. A gente vai pro intervalo agora, mas não sai daí que ainda tem muita coisa boa no nosso programa de hoje, tá? Você é tudo de bom. Eita, que o Tudo de Bom de hoje tá muito bom nessa quinta-feira. Fica com a gente que daqui a pouco. Ah, a gente tava falando de um assunto pra mulherada, pois é, dos vestidos, foi muito bom, né? Daqui a pouco, fica aí, mulherada, continua no sofá que tem mais assunto pra você, ó, que vai interessar você, mas tira o maridão da sala, viu? É o conselho que eu dou. E você já conhece o Instagram do apresentador mais viajado desse Maranhão? Arroba Iago Brandão V, pode ir lá, curte, pode seguir, pode mandar direct, pode dar sugestão de pauta lá também. Ele tá sempre online, não, sempre não, ele dorme umas 7 horinhas por noite, mas ele tem sempre que tá lá conectado, vai estar sempre respondendo ao seu direct, as suas fotos também vai conhecer, maravilhoso Instagram do Iago Brandão. Opa, bom demais. Olha, não esquece, já que você tá com o celular aí na mão, já foi no Instagram do Iago Brandão, agora vai no Instagram aqui no meu, da loira mais bombada aqui, da difusora do Tudo de Bom, @jesly_ma. Sim, lá você vai estar um pouquinho da minha rotina, é diário. Olha, gente, totalmente sem filtro, viu? Lá você fica por dentro da minha realidade mesmo. Sou dona de casa, sou mãe, pego menino em colégio, tô aqui na difusora fazendo um monte de coisa, fazendo reportagem, você fica por dentro dos bastidores do Tudo de Bom. Tudo isso lá no Instagram, @jesly_ma. Agora volta pra mim aqui, eu não falei, mulherada, já tirou o marido da sala?
Ah, já? Tá tudo ok? Então pronto, ô Iago, você vai apresentar para as nossas telespectadoras os candidatos a Mister Maranhão, não é verdade? Isso mesmo, só que para isso a gente recebe aqui, ó, o Johnny Ferreira, que já tá há muito tempo organizando esse concurso, né, o Mister Maranhão, e esse ano, por que não? Tem que ter, né, Johnny? Bom dia. Sim, é a 11ª edição, com todas as categorias, do mirim até o adulto. Jura? Sério mesmo? Ô, pega aqui, é ao vivo mesmo, pode tirar, não tem problema nenhum. A próxima vez você põe no silencioso, vou colocar aqui, tá? Ei, Johnny, então, vai acontecer esse ano que dia? Tinha em setembro, em outubro o adulto e dezembro o mirim junto com o infantil. Beleza, e eles estão aqui já? Então, pode chamar todas as categorias aqui. Música DJ, que nós vamos receber agora os candidatos a Mister Maranhão. Eu decidi esse ano não participar para dar uma vaga, uma oportunidade para quem, né? Quem tá entrando aí, Johnny? Pode ficar ali na lateral, meninos, na lateral aqui, ó. Isso. Vai entrando de um por um, pode ser? Pode ser? Apresenta pra gente, Johnny. Aqui são os candidatos X, o candidato de Morros, Rian, o Arthur de Barreirinhas. Tem o atual Mister Maranhão, que vai agora pro continente. E essa garotada aqui são os candidatos Mirinha, que é representante de São José de Ribamar. Olha, vai, esses são os Misters Mirinhas. As inscrições de todos estão abertas, as inscrições do Mirim, Tim e o adulto. Olha os olhos desse menino, gente. Não tá nem aí, ó. Não tá nem aí. Vai ganhar. Acordou cedo, mora longe. Sabe qual é a situação até pra chegar aqui também. Muito. Tá... Muito bem. Agora eu queria que você apresentasse um por um pra gente. Pode ser? Nossa. Nosso candidato, Mister Maranhão T, já é o vencedor do ano passado. Vai agora pro continente, né? O Brasil. Uhum. O Bruno, candidato de Açailândia, adulto. Certo. O Santa Rita adulto é o Felipe Taylor. Certo. O atual Mister Maranhão, Marcos Cabral, vai agora pro continente Brasil. Certo. O oficial. O nosso candidato Tim de Barreirinhas, o Arthur. E o Rian de Morros, o nosso candidato. Muito bem, aqui nós temos as três categorias, né? Adulto, Tim e Mirim Infantil, é. Entendeu? Entendi. Ah, vale salientar também que o concurso, a beleza deles tem que ser agregada por uma situação social. Nós temos aquele dever de ajudar as pessoas. Então, a mesma coisa também é explorar a cultura, o turismo e a economia do nosso estado. Vem pra cá, chama ele ali, ó. E ei, rapazinho, ei. O concurso, cá. Ele tem essa ideia, entendeu? De, ao mesmo tempo, exaltar tudo de bom que o Maranhão tem, envolvendo a beleza desses rapazes, desses adolescentes e dessas crianças. Muito bem. Sua mamãe, ela fala assim, meu filho, vai lá... Como é teu nome? Nicolas. Ô, Nicolas, você tem quantos anos, Nicolas? Três aninhos. Você vai ser Mister Maranhão, Mirim, é isso mesmo? É isso? Fala, eu vou ser. Eu vou ser. Muito bem. Como é seu nome? Vem cá. Ó, oh, vem cá. Vem cá, como é seu nome? Fala pro tio Iago. Hã? Não tá afim de falar comigo. Não, vem cá você. Esse aqui tem cara que é comunicador. Teu nome pro Maranhão inteiro? Deliquete Semente Verdes. Oi? Deliquete Semente Verdes. Não, gente, acho que a gente vai precisar de um intérprete aqui. Quantos anos você tem? Três aninhos? Muito bem. Também forte candidato para ser Mister Na Maranhão. Verdade, essas crianças estão começando a preparação. Eles já estão alguns meses sendo preparados, que tem aula de moda, postura, fotogenia, fotoplastia, oratória. Eles têm um processo. Daquele que for vencedor, ele já está preparado para representar o Brasil. Muito bem. E o pessoal que estiver assistindo o nosso programa e quiser se inscrever, ainda dá tempo? Tanto as crianças... Pelo amor de Deus, gente. Eita! As inscrições estão abertas para todas as titulações, assim como também patrocínio e colaboradores. Nós iremos viajar agora no final do mês, o tio e o adulto. O Mauro Ramos, o nosso mister do ano passado, está indo agora para o Caribe, porque ele está representando o Brasil.
em um evento internacional. Na verdade, o concurso já deixou marcas e vale salientar, nós temos um compromisso social e agradecer aquelas pessoas que sempre nos ajudam, principalmente a casa, o programa aqui, você que sempre nos convida. E é isso aí, fica o convite para que possam abraçar esse concurso e, acima de tudo, respeitar a beleza do homem maranhense. Muito bem. E, ó, gente, além disso, porque um concurso desse traz uma movimentação para a cidade, valoriza os nossos modelos, né? Influencia esses pimpolhos, esses pequenos. Johnny, muito obrigado. Seja sempre bem-vindo aqui à nossa casa, do nosso programa. Eu que agradeço e qualquer coisa estou à disposição. E muito obrigado mais uma vez o convite pela casa aqui, o programa. Muito bem. Agora nós vamos para o Estúdio 3, neste momento, conversar com Hugo Viegas, que traz agora todos os destaques do Na Hora D. Bom dia, Hugo. Bom dia para você também, Iago. Bom dia para todo mundo que está acompanhando o Tudo de Bom. Já tem mais uma edição do Na Hora D e hoje a gente vai falar sobre um caso triste de uma jovem de 18 anos que morreu após cair de uma van durante um assalto. Esse caso aconteceu na região metropolitana de São Luís. No interior do estado, um homem matou uma criança de pouco mais de um ano de vida. Ele era padrasto dessa criança só porque não gostava do pai dela. A gente vai mostrar essa situação também. E em Viana, um caso que serve também de alerta, né? Uma mulher foi presa por suspeita de aplicar golpes em uma casa lotérica. A gente vai explicar direito também como funciona essa situação e ainda vamos debater a reforma da Previdência, como votaram os deputados maranhenses. Já, ao meio-dia, logo após o Tudo de Bom. Volto com vocês. Daqui a pouco, né, você vê essas notícias no NH10, juntinho aqui com Tudo de Bom. Viu, Iago? Muito bem, 991461852. Ô, Renatinho! Tá no ponto aí nosso WhatsApp? Daqui a pouquinho a gente vai ler muito recadinho. Muito recadinho, né? Muita foto. E olha, não esquece de mandar o nome. O nome, você pode mandar o bairro, a cidade que você tá falando, o estado. Você sabia que tem muita gente que acompanha a gente do outro estado? Uhum. Sabe por quê? Porque você pode assistir a gente no www.ma10.com.br. Muito bem. Ó, daqui a pouco eu quero ler recadinho, mas eu vou chamar primeiro. A gente vai receber aqui agora. No nosso estúdio, uma dupla sertaneja que é lá do Goiás, a gente já conhece. Já conhece. Eu vou fazer de tudo. É triste essa música. Ô, meu, quando eu ouvi essa música pela primeira vez, eu chorei. Vem com a gente. Montana e Rafael. Vou por aqui pra sentar do lado. Tudo de bom. Sejam bem-vindos. Olá, obrigado. Casa. É o sofá mais bombado do nosso estado, né? As melhores atrações, os melhores convidados passam aqui no sofá do Tudo de Bom. E vocês, gente? Que bom, vocês, cara. Já estão quanto tempo no nosso estado? Quase um ano, né? Fazendo os trabalhos? Sim, nós viemos aqui o ano passado, né? Pra gente fazer o ano passado. Sim. Ficamos uma temporada aqui, apenas 40 dias. Só que agora nós viemos pra morar mesmo. Agora mora de vez. Somos goianos maranhenses agora. Agora vamos falar maranhês. Maranhês, né? Já sabe falar moleque? Moleque. Que é isso, moleque? Que é isso, moleque? Pequena. Pai. É. O senhor. Senhor. Oh, tá vendo? Estão pegando o esquema, não, lá, ele aqui. Chega aqui querendo ensinar a gente como se a gente não soubesse. Viu? Meu bem, aqui são 20 e pouquinhos anos aqui de maranhês, tá bom? 20 e pouquinhos anos. Muito bem. Ô, gente, vocês estão divulgando agora um novo clipe, uma nova música de trabalho chamada... Não era pra ser. Então era pra ser o quê? Não era pra ser por quê? Não era pra ser. Amor. Foi só um esquema, mas virou amor. Cara, quis... Sério? Ah, não era pra ser amor e acabou virando. Eu tô sentindo que essa música não é dada romântica como a do Sino. A Planos. É romântica? Ela é Não. Eu acho que ela é de... É romântica, sim, gente. Não, ela também não. Você tá falando que não era pra ser. Uma romântica dançante. É uma romântica, uma baladinha. Pra cima, isso. Que o cara ligou, ele segurou pra não ligar, ligou e lascou. Aí não deu virou amor. Aí virou amor. Ai, gente. E então foi só um esquema. Então vocês vão morar agora mesmo aqui no Maranhão, né? Mas vocês, assim, eu sei que acho que nesse primeiro trimestre vocês fizeram vários shows, né? Foram pra Barreirinhas, sim, sim. Fizeram bastante shows em Barreirinhas. Exatamente. E todas as outras cidades, né? Andaram bastante. Garapé Grande, então, Vagem Grande. Isso foi até o motivo da gente ter vindo pra cá mesmo, né? Definitivo, porque... A gente em Goiânia, em Goiás, e sempre fazendo show aqui.
Sempre então, a logística. Então, tava nesse vai e volta, né? Que cansa bastante também, né? Também. Sim. Então, aí o escritório mudou pra cá, viemos pra cá e agora a gente tá aqui. Já estamos morando aqui, já. Morando aqui e fazendo show também. Tem quase 2 meses, né? Olha, dois meses. Tem como dar uma palhinha pra gente? Viola, eu vou segurar aqui seu microfone, eu sei que você toca, sim, né? Vamos dar uma palhinha? Você tem algum pedido especial, Iago? Pode ser o quê? Pode ser... A gente pode pedir pro pessoal que tá em casa no WhatsApp? Pode ser? Pode. Vamos lá? Tem pedido então, no WhatsApp? Então já pede aí, pede no nosso WhatsApp. Olha que privilégio, né? Pedir uma música pra Montana e Rafael. Mas vamos começar de... Pode ser o quê? Mas, uai, pode ser a mistura gostosa? Vai pode ser a próxima. Trabalho também a gente tá mistura trabalhando. Mistura gostosa? Mistura gostosa. É a mistura da baiana com goiano. Olha! Ah, tá. Entendeu? Baiana aí vira com goiano. É. Ela deixa batom na boca do copo e o lado da sua cama é sempre bagunçado. Fica de bico quando tá nervosa, mas quando a raiva passa, lá vem a dengosa. É meu bem pra lá, é meu bem pra cá, eu nunca vi tanto amor assim. Nossa mistura ficou gostosa, carajé com vatapá, queropa e piqui. Você é minha baiana, eu te chamo de peixana. Você responde meal, e eu sou o seu goiano, mas sou neto de mineiro. Ai, como é que faz então, ai, oxi. Você é minha baiana, eu te chamo de peixana. Você responde meal, e eu sou o seu goiano, mas sou neto de mineiro. Ai, como é que faz então, ai, oxi. Gente, muito bem. É música muito divertida, né? Ó, eu vou lá no WhatsApp 991461852. Pode ir comigo. Será que tem gente pedindo música pro Montana e Rafael? Eu acho que tem, cara, sim. 991461852. A gente vai ler aqui alguns recadinhos. Vamos lá. Vamos lá. Um alô para a Iana de Bacabeira. Oi, Iana, beijo pra você. Já vamos ver tem, se tem gente música ali, pro ó. Eu Iana. Vou fazer de tudo aqui, quero, ó. Bom dia, quero colocar a foto da minha filha, Laís Manoel, mas então esqueceu de mandar. Ó, ansiosa para as dicas, lindos, torcendo aqui pra essa galerinha, lindos programa, tá show, tem mais. Olha, eu Micaeli. Vi ali embaixo, Iago, eu vi ali embaixo pessoal, uma pessoa falando assim, ó, eu vou fazer último, de lá, ó. Tudo. Foi? Ó, final 6112, aqui, bem ó, embaixo. Eu vou fazer de... Ó, aqui, ó, final 6112. As pessoas já conhecem. Meu nome, ó, oh, muito bem, pode ser. Oh, olha, Daniele, meu galão, beijo. O nome dele é Nicolas. É a Daniele, ó, que mandou um alô. Um alô pra Daniele, gente. Legal, um beijo, Daniele. Viu? Obrigado demais. Olha o Nicolas, olha o meu galão, o nome dele é Nicolas. Deixa eu ver se tem mais música aqui pro Montana e Rafael. Vamos ver, você lembra de mim, Iago? Oi, Iago e Jéssica, manda um beijo pra mim. Elias de Jesus, valeu, Elias. Gente, então, ó, bom, cara. Vamos lá aqui, ó, pode pessoal, ser planos, tem então? Música, pode ser planos? Pode sim, vamos. A Planos veio no ano passado, né, e foi a principal música de trabalho, tocou em várias rádios, inclusive na Difusora FM tocou sim. Bastante, vocês vieram bastante divulgar o trabalho, e assim, grudou, né? Graças porque a Deus. Porque é uma história de amor, né, que é, dá uma vontade de chorar, superação, gente, né? É, dá vontade de chorar. Eu acho que essa música lançou a gente aqui, ela que trouxe realmente a gente pra cá, definitivamente, pro Maranhão. Porque o povo gosta de sofrência então aqui do Maranhão. Então vamos dar uma palhinha, né? Vamos dar uma palhinha, bora. Vamos lá. Assim, ó. Eu vou fazer de tudo pra esse sino não tocar. Vamos provar pro mundo que o amor pode curar. Eu vou fazer de tudo pra esse sino não tocar. Eu vou no seu lugar, se Deus me aceitar, eu te espero lá. Meninos, vocês não tava combinado isso aqui agora. Vocês sabem fazer, imitar algum astro da música sertaneja? Olha, eu sei que eles sabem fazer uma brincadeira engraçada já e boa. Já fizeram com a gente. É. Vocês sabem imitar alguém da música sertaneja? O Zé Rico, eu imitei muito mal, assim. A gente tenta em jogo. Como é o Zé Rico? Você tem um óculos aí? Não, tem um óculos? Tem não, não tem óculos. Vai ficar feio desse jeito mesmo. Ai. Depois de muito tempo acordado, já cansado de tanto sofrer, José Rico, decidindo, chorei um pouquinho, sonhei com você. Muito bem. Você apareceu em meu quarto,
É mais ou menos isso. É muito bem. Gente, tem mais alô aqui. Tem mais alô, tem mais gente pedindo música. 9146-1852 de São Luís do Maranhão. Funk, né? Não, foi. Fez o quadradinho. Né? Nossa, oi, de São Luís do Maranhão, moro no Coronadinho, manda beijo. Manda beijo pra quem? Qual o seu nome? Sou a Andressa. Oi, Andressa, tudo bem? Oi, Andressa. Beijo pra você, viu? Oi, bom dia, sou o Edson. Tô de olho no Tudo de Bom. Manda beijo pra mim. Beijo pra você, Edson. Aqui é a Nice de Chapadinha. Quero ouvir a música de... Ah, cadê a Nice de Chapadinha? Quero uma música, quero uma música. Vai, manda a música. Música? Música. Cadê? Tô assistindo o programa, era a Nice lá. Vamos lá. Oi, tô ligado. O Edilson do Calhau, melhor programa da TV Maranhense. Opa. Tudo de bom. Um beijo. Deixa eu ver... Oi, sou a Daniela. Manda beijos pros meus filhos Nicolas e Davi. Obrigado. Sinais. Sinais, ó. É do Luan Santana essa daí? Sinais. Será? Sinais. Me falaram. Desculpem-nos, não. Estamos ligados, eu e minha filha Denise Nicole e mamãe Ana Maria. Manda beijo aqui do São Cristóvão, o melhor programa. Luan Santana é o Sinais. Luan Santana mesmo. Isso. Vai, pede outra. Manda beijo pra mim e meu esposo. Ó, oh, muito bem, casalzão, viu? Parabéns. Manda lá, aí. Chitãozinho Chororó. Manda beijo, minha namorada e prima. TV top. Eu conheço, Ele é surdo e mudo, eu conheço ele. Eu acho que é por ali pelo Maiobão. Muito bem, estou assistindo. Manda abraço pra Marcela de Almeida Lemos, obrigado. Manda um abraço, manda um beijo pra mim. Cadê, gente? Aqui, ó, uma música linda, tá digitando aqui, vai. Abre aí pra gente, vamos ver qual é a música que ela... Quero uma música Pronto. Linda. Gente, ela vocês estão me fazendo passar vergonha aqui. Música ela linda. Quer gente, uma música linda. Pedir a lista, Chitãozinho Chororó. É porque chega muita mensagem e a gente muito. Não consegue abrir. Vamos lá. 991-46-1852, a gente vai achar uma música. Chitãozinho Chororó. Fio de cabelo. Fio de cabelo, menina. Tem como? Pode ser? Vamos lá. Muito bem, é o Felipe? Felipe Claus, de São Luís. Aqui é assim, é ao aí. Vivo. A gente treina, aqui não tem treino, não tem teste não. É tudo ao vivo, simbora. A gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. Um vestido velho da mulher amada tem muito valor. Aquele restinho do perfume dela que ficou no frasco sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi o cenário de um grande amor. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. De tudo entre nós, do amor vivido, aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. Muito bem. Gente. Ô, louco, bicho. Gente, pra fazer, conseguir cantar a essa hora da manhã, hein? Então, você acordou que horas pra conseguir? Eu acordei pra vir pra cá. Acordou e veio. Passou madrugada toda, tá até meio... 991-46-1852, Recaídas, de Cristiano Araújo. Manda um alô pra mim, Dalila, manda meu abraço, Raul do Terra Nova. Manda um beijo pras minhas filhas, Sara e Sofia. Ó, hoje o WhatsApp tá bombando, tá vendo? Ó? Oi, boa tarde, manda um beijo para mim. É, fala, meu rei, manda pra eles tocarem Cacimbinha. Rei da Cacimbinha. Que música é essa? Vocês conhecem? Rapaz, rei da Cacimbinha é Amoriçoca. E Amoriçoca. Alguma do Roupa Nova. Soca. Uma música de Roupa Nova. Gente, no repertório de vocês, vocês colocam muita... Vocês botam só sertanejo ou colocam... A gente prioriza mais o sertanejo, realmente, assim, né? A gente é muito eclético. A gente faz as atuais, faz as antigas, faz... Tem uns momentos modão, é muito, né? O leque é muito grande, muito né? Grande. É muito só grande. Moda, música apaixonada, música romântica, atual. Arma o boteco lá, vamos beber pinga, toca moda, as modas, então, só as é modas brutas. Então é isso bruta, mesmo, né? É. Uma moda pra gente rapidinho, porque eles vieram hoje lançar uma música nova aqui no Tudo de Bom, sim, né? Lançamento uma aqui. Uma modinha. Exatamente. Uma moda, vamos lá. Uma moda? Uma moda. Puxa aí, parceiro. Moda. Aqui. Não, e toda hora ele fica aqui e vai e bota... Uma moda. Vamos Goiás. Um modão sertanejo. Quando acordei pela manhã, senti um perfume que há muito, muito tempo não sentia. Olhei depressa ao meu redor e apalpei em seu lugar.
em nossa cama tão vazia. Eu que cheguei de um sono bom, chorei ao ver tudo acabado, tanto amor, tanta doçura. Mas o perfume era real, acreditei estar ali, sua presença de ternura. Muito bem, Montana e Rafael. De repente vi você sair com uma toalha no seu corpo. E por aí vai. Agora sim, vamos de planos? Bora. Vamos de planos? Não, vamos de não era pra ser. Não, gente, ó, vamos levantar agora. Eu vou ficar segurando o seu violão. Posso? Violão? Eu vou tocar pra você. Obrigado. Pode lançando ser. Não era pra ser. Montana e Rafael aqui no Tudo de Bom. É a nova música de trabalho de Montana e Rafael que ele vai lançar agora. Dupla sertaneja, Jéssica e Iago Brandão. Gente! Obrigado, tchau. Obrigada. Valeu. Vamos lá? Foi só mais um esquema que terminou em cama, beijo, tchau. Normal, um dengo casual. Não era pra ligar, já que liguei. Que tal a gente se encontrar mais uma vez? Hoje eu tô naquele estado, com a serenidade no olhar de quem ficou apaixonado. Não era pra ser, mas foi. Uou! Normal, um dengo casual. Não era pra ligar, já que liguei. Que tal a gente se encontrar mais uma vez? Hoje eu tô naquele estado, com a serenidade no olhar de quem ficou apaixonado.